Opa, e aí, beleza? 6h30 da manhã aqui, hoje é um domingo, tô indo tocar lá na igreja, tem que estar lá 8 horas, eles chamam de downbeat, né? Tipo, 8 horas cravado tem que estar lá, já fazer a passagem, né? Passagem de som, tocar as músicas que já fizemos ontem no sábado, mesmo set, sem nenhuma alteração. Aí eu vou filmar, vocês vão ver aí na sequência o que rolou, qual foi o set, as músicas que tocamos, etc. É isso aí, vambora, tô dirigindo aqui, então não vou ficar olhando muito pra câmera, mas é isso aí, 6h30 da manhã, domingão, vambora fazer o som. Acabei de chegar aqui, já peguei meu café, claro, né? Café sempre. Parar de olhar pra tela e olhar pra câmera. E vou entrar até o palco ali pra vocês verem como que é aqui a entrada. Aqui é a sala que a gente fica, tipo uma dressing room. Aí tem umas coisas ali pra comer, tem comida, coisa toda. Aí segue aqui, ó, parte técnica. Say hi to Brazil. Hey, hey Brazil. Brazil. Hi. Hi to Brazilians. E aqui, hein? Hey, I'm just filming a little bit. Recording for my YouTube channel. Say hi to Brazil. What's up, Brazil? Aí aqui, ó. Aqui fica o telão, aquela coisa toda. Telão, né? Fogo, né? Painel de LED, enfim. É isso. E hoje tem aqui duas músicas que eu não tinha tocado ainda. E uma eles mudaram um pouco o arranjo. E aí eu fiz algumas anotações aqui no iPad. E é isso aqui, ó. Umas anotações mais simples, assim, no geral. Aí eu preciso mudar lá, ó. Outras estão bem. Isso aqui é quase nada, é só pra ter um guia mesmo, bem tranquilo aqui. Aí é isso. Aí eu vou mudando aqui, tá tudo certo. Como é um set mais simples, assim, entre aspas, eu não preciso ficar colocando pedal, né? De aquele page turner. Então só com o dedo aqui tá tudo certo na tela. E eu nem uso o pedestal, porque é mais tranquilo as transições, né? Então é isso aí. Well, hey there, everybody. Welcome to Eastside. We are glad you decided to join us in worship. Let's stand together. We can put our hands together.
can't do. Come on. Let's continue to sing His great name. Well, I've searched the world, but it couldn't fill me. Man's empty praise and treasures of fate are never enough. And you came along, you put me back together. And every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you. Oh, there's nothing that's better than you. Lord, there's nothing, nothing is better than you. Yeah. Come on, church. On the cross.
Thank you.
Bom, acabou. Agora tô indo pra casa pra almoçar com a minha gata. Tudo certo, foi tudo legal lá na igreja. Vejo vocês no próximo vídeo. Não deixem de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações, deixar um like no vídeo e deixar o seu comentário aí também. Beleza? Até mais, até o próximo vídeo. Tamo junto!